Lisandro está abrindo agora na lateral aqui do para fazer o respiro da geladeira. Aproveitar a semana de sol, depois 14 dias que ele não dá o ar da sua graça. Então, hoje de manhã ele já abriu um pouco o lado de dentro, em cima, para pôr o respiro da cozinha ali, o sol do fogão. Agora vai mais uma camada de isopor e aí vai a parede. Hoje de manhã ele abriu assim esse aqui daqui, que é da cozinha daí. Já deixou praticamente, já deixou tudo pronto a fiação elétrica. Todos as caixinhas onde vai a tomada, as tomadas e os interruptores. Aqui são as três, cada um da caminha da treliche. Cada um vai ter uma fica. Eles andam colocando já a gradezinha de proteção. Já com a parte que vai em cima do furo ali do corte, e agora falta só a proteção que vai do lado de fora para não entrar água.
verdade agora aqui foi passado cola PU, cola de para-brisa para colar bem certinho, para vedar a água.